Olá, olá você, meu telespectador. Gente que faz e acontece, passa por aqui. E hoje tem um esquilo voador, você acredita nisso? Acredita que tem gente que voa igual esquilo? É brincadeira, eu estou aqui sendo recebido pelo Francisco Caos, né? Mineiro, mineirão, gente boa, mas um belo-horizontino apaixonado por voar. Né? E ele tem uma história muito interessante e é uma aula aqui. E eu, quando vi as imagens exatamente desse homem voando em várias modalidades, confesso que me deu uma adrenalina, mas me deu uma curiosidade, não é à toa que a gente bateu aqui na sua porta aqui. Bem, você começou com parapente, foi isso? Como é que foi essa sua história, essa sua paixão por voar? É um homem pássaro, o que é? Sempre fui apaixonado por voar e aqui em Belo Horizonte o que a gente tem de maneira mais acessível é o parapente, ali na Serra da Moeda. Comecei ali com 17 anos e quando eu fui morar em São Paulo, tive a oportunidade de iniciar no paraquedismo. Lá tem uma das maiores áreas de salto do mundo, fica a 120 quilômetros de São Paulo, chama Boituva, e é um lugar onde que eu pude evoluir bastante e aprender muito sobre esse esporte que me abriu uma oportunidade enorme. Aí. Pois são 12 anos que você tem várias modalidades atuando. Você fez alguns cursos também, né? Vamos situar o nosso telespectador. Você não perde por esperar, porque hoje você vai saber detalhes, não só conhecer imagens, grandes momentos, mas também como é que é toda a vestimenta, como é que o homem se transforma aqui em super-herói aqui voador. Mas vamos lá. Eu fiz o meu curso inicial ali em Boituva e logo depois fiz o curso de Base Jump. Aqui em Belo Horizonte, aqui em Minas Gerais, né, a gente tem um dos lugares mais lindos e mais seguros do Brasil para a prática do Base Jump, que é na Cachoeira do Tabuleiro. É a maior cachoeira de Minas Gerais. É um lugar fenomenal. São 273 metros de altura. Já fiz diversos saltos lá. E também tive a oportunidade de fazer uns voos bem especiais aqui na nossa terra querida. Fiz um voo ali na Serra da Moeda, passando entre as duas antenas. Foi uma das experiências mais incríveis que eu já tive voando. Mas eu sempre fui louco por voar e comecei voando de parapente. Chegou aquela época de fazer a faculdade, estava perdido, não ia fazer direito, ia fazer engenharia. Um amigo meu me chamou, vamos fazer ciência aeronáutica? Eu falei, aeronáutica, eu gostei desse negócio. E ali iniciei, né, no meu curso superior, e o curso de ciências aeronáuticas ele é um curso voltado para piloto, basicamente um curso superior para quem quer ser piloto. E aí fui morar em São Paulo para poder conhecer um pouco mais do maior mercado de asa rotativa do mundo, né, São Paulo. E aí comecei a saltar. Tá. E aí algumas premiações aqui... Só para te introduzir aqui, você é instrutor também, né? Vai lembrar, isso, né? Sou instrutor de para alunos iniciantes. E base instrutor também? Instrutor de wingsuit e também sou instrutor de salto duplo. Isso aqui é um reconhecimento sul-americano, é isso, né? Não, esse troféu foi ganhamos ano passado. Tá. Foi o Campeonato Brasileiro de Wingsuit Acrobático. Nessa modalidade, a gente sai do avião... E temos uma sequência de manobras a serem executadas durante o salto. Cada manobra que ela é concluída vale um ponto. Tá. Então, tem que fazer o maior número possível de pontos dentro da janela permitida de tempo. Entendi. Então, a hora que você pousa, você mostra o vídeo para o juiz pega os 50 segundos ali, saindo do desde o momento que sai do avião, e aí começa a pontuação. E as medalhas vêm na sequência? As medalhas, elas são de recordes. Uma das... Pode levantar aqui para mim, por favor? Aqui, ó. Opa, ajuda aqui, ajuda aqui. Aí, ó. Vira aí, aí, ó. Isso aqui são... São modalidades? Basicamente... Pegando aí, Felipe, tá? Essas são todas do wingsuit. Recorde brasileiro, recorde latino-americano e o recorde sul-americano. Né? Os recordes, eles são formações, esses recordes são de grandes formações. Tá, de formações
do paraquedismo. Isso. Né? Então são vários paraquedistas saltando ao mesmo tempo. Você também é fundador do... Meus brothers. É um time que surgiu da união e do desejo de poder fazer eventos de uma maneira segura. A gente tem esse desejo de poder quebrar esse estigma, né? Que é tudo louco, que a mãe fica louca, mas existe uma maneira segura da gente fazer isso. É um esporte que tem diversas pessoas que praticam por muitos anos. O que vem a ser exatamente o wingsuit? O wingsuit, ele tem uma história, mais de 100 anos, desde o primeiro louco que pulou da Torre Eiffel. É mesmo? Foi o primeiro? Coloca essa imagem que ela é muito legal. Tem um camarada que ele teve a ideia de construir um traje de asas, só que acabou não dando certo, ele tropeçou e o negócio não inflou e ele espatifou no chão. Que isso, cara? Isso em que ano, hein? Tem começo da década de 1900 e pouquinho. E aí? Ninguém esmoreceu e aí a turma continua. E eu falo que, assim, é uma religião isso aqui. A gente é apaixonado e são muitas pessoas que dedicaram suas vidas nesse propósito de evoluir o voo. A gente que é da terra de Santos Dumont, imagina o que era o voo naquele dia, o que é nos dias de hoje. Expectativa. O quanto que evoluiu, o quanto que a nossa sociedade desenvolveu em pouco por causa tempo. Né, da aviação. Né? Sim. A gente é muito grato a isso. De acertos e desacertos, entre aspas. Os pioneiros, infelizmente, pagam um preço, né, de viver os primórdios ali da evolução da coisa. A gente criou o time para formar nossos atletas. Então, o paraquedista, o que acontece se o cara quer voar de wingsuit? Ele tem que ser paraquedista e ele tem que ter no mínimo 200 saltos. Tá. Com 200 saltos, ele inicia o curso dele, ele pode iniciar o curso dele de wingsuit. Tem muito instrutor? Você é instrutor? Sou instrutor. Sou instrutor de wingsuit. E a gente queria poder formar novos alunos, que eles tivessem um caminho seguro e justamente fazer eventos, fazer saltos de demonstração. Uma indagação. Isso passa, eu falei a palavra destemido. Como é que é a sua relação com você mesmo, não só na sua experiência, mas com quem que você ensinou, em termos de perder o medo, de afrontar o medo? Isso é um desafio? Isso é um crescimento espiritual, algo similar aí? É assim, eu falo que não existe perder o medo. O medo, ele... é um aliado que você tem que ter. A hora que você perde o medo, você baixa a guarda. Então, sempre que você está num momento crítico, o medo, ele te aguça, ele te deixa mais preparado para situações adversas. Então, existe procedimentos, existe uma tecnologia elaborada por décadas, que se você fizer tudo dentro de um padrão de segurança, vai dar certo. Quando você vai navegando ali na beirada, geralmente das montanhas que eu vejo, não só imagens suas, mas outras, por que você fica rastreando as montanhas? Ele tem algum segredo ali? Então, de tudo que eu conheço na minha vida, eu acho que eu posso falar que eu já voei de muitas coisas, não existe nada igual à sensação de voar de wingsuit saindo de uma montanha. É algo... Uma adrenalina? É algo transcendente. Eu falo que quando eu era criança eu tinha um sonho de voar. Uma criancinha mesmo, bebê, dormindo, que loucura. Sempre sonhar em voar. E eu acho que eu me encontrei, me realizei ali, nesses momentos em que você está com pessoas que você gosta, você está normalmente num lugar lindo e maravilhoso e você está fazendo uma coisa que te leva num estado... E esse ano eu tive uma realização de um sonho, que é poder participar do recorde mundial. Tá. O último recorde que aconteceu, eu tentei arduamente, infelizmente não ganhei meu convite, e esse ano vai ter o recorde mundial. Pois esse vai ser em Chicago, é isso? Isso. A ideia são... formar 200 paraquedistas. 200? São 200 paraquedistas saltando ao mesmo tempo.
É uma coisa, é uma operação, uma logística enorme, né? Porque são 10 aviões. Então, decola um avião, decola outro, outro 10. E aí os 10 voam juntos que é isso? Até que chegar na altitude X. Que viagem. Tem que usar oxigênio. Uhum. Então a gente tem a mangueirinha de oxigênio. E se um falha, não tem recorde. Não tem. Eu fui convidado para participar nesse evento que eu fui no Egito, depois Dubai, e saltando lá. A gente saltava de um avião da Força Aérea Egípcia, um Hércules, um avião enorme, e saímos em cima das pirâmides. Então, assim, você conhecer as pirâmides, né, já é um negócio, é a única das sete maravilhas do mundo antigo que ainda está de pé. É incrível aquele lugar. O que acontece? Como eu estou com um wingsuit e aquele avião é muito grande, aquele avião ele é muito rápido. Uhum. Eu saio do avião e o vento ele joga o wingsuit para cima. Tá. Então um amigo meu, ele... Reverteu. Ele reverteu a imagem. E você a imagem tá entrando. Parece que... Porque eu tô vindo de cima, né? E entrando. E tô entrando. Esse vídeo viralizou o mundo de uma maneira muito... Quantas visualizações tem? Mais de 20 milhões de visualizações. 20 milhões? É. Brincadeira. Cuidilo. E para terminar aqui em Minas? Esse ano, depois de muito tempo fechado, né? Para quem não sabe, governador Valadares... É considerado o Havaí do parapente. Lá tem uma situação climática. Perfeita para voos de longas distâncias. E na pandemia ficou fechado por muito tempo. Então, esse foi o primeiro evento que teve desde que voltaram as atividades. E eles chamaram alguns paraquedistas para fazer um salto de demonstração. Eu tive a honra de fazer um voo de wingsuit passando ali em cima da cabeça da Santa. Foi, brincadeira. Foi muito legal. E falando da asa do avião, que também é um outro vídeo que viralizou de uma maneira muito louca, todo ano eu vou para a fazenda de um amigo meu, aqui perto, e esse amigo meu tem uma pistinha lá, e a gente, né, eu chego lá, eu pouso lá, a gente faz um saltinho e depois faz um churrasco. Uhum. Depois eu vou na festa ali na cidade e tal, no outro dia eu vou embora. No dia que aconteceu isso, a gente teve uma ideia de fazer um negócio diferente, eu fui para a asa e, cara, fiz o salto, um amigo meu gravou, fomos para a festa, beleza. No outro dia, eu tinha recebido, assim, trocentas mensagens e o vídeo que ele fez saiu viralizando de um jeito muito louco. É um doido. Aqui, patrocínio, quem quiser patrocinar, tem um contato aí e a gente vai chamar agora, vamos fazer a montagem das roupas ali. Né? Patrocínio, quem quiser poder participar dessas aventuras aí, meu Instagram é francisco.caos e estou participando desse recorde mundial que tem transmissão em grandes editoras de TV aí. Então, todo patrocínio é bem-vindo. Fala assim, né? Chega junto. Vem comigo. Vem comigo. Então, vamos mostrar as roupas agora. Vou dar um corte aqui. Vamos montar ali. Pode ser Chico? Se você quiser. Bem, essa é a nossa asa, né? Esse é nosso traje. Tem um nome? De voo. Traje de voo. Wingsuit. Faz uma leitura para mim aqui rapidinho, né? Então, como é que ele flutua, cara? Isso que eu estava curioso aí, né? O wingsuit, ele basicamente funciona da mesma maneira que um avião voa. Uhum. A diferença é que ele só voa para baixo porque não temos motor ainda. Esse aqui é, pô, amador. Esse é primeira um traje, viagem. Esse é um traje iniciante para tá. Primeira viagem. Qual a diferença dele? Tá. Mas ele tem as entradas de ar, isso que você falou? A hora que... É igual a turbina do... Isso, igual a asa de um avião. Um avião, ele funciona porque existe uma diferença de pressão entre na parte de baixo e na parte de cima. Uhum. Aqui existe uma diferença de pressão da mesma forma. Entra então, aí. A hora que o ar entra aqui, ele fica
comprimido, e aí a gente, em vez de só cair, a gente passa a deslocar. Tem entrada... Segura o peso do corpo. É, são três asas, né? Tem, uhum. tem uma asa em cada braço e uma aqui no meio da perna. Ok. A gente pode ver que comparando esse com esse... Tá. Mas aqui atrás tem um paraquedas para descida. O zíper a gente abre, tá. né? Vira aqui, ó. A gente aqui abre aqui também entra o vento. Aqui. Isso, aí é a parte de trás. Tá. Então a gente abre esse zíper aqui e conecta o paraquedas. Tá. Comparando esse com esse, olha o tamanho dessa asa aqui. No. Essa é uma asa já mais avançada. E o wingsuit ele é basicamente feito sob medida uhum. para cada pessoa. Então... Pessoas de tamanhos muito diferentes precisam de fazer... Isso tem uma fábrica já que já tem um volume para tal? Hoje no mundo, as mais famosas são três fábricas. É, duas nos Estados Unidos e uma na Europa. Pois. Essa é, ela chama Squirrel, né, que é o esquilo. E é uma das mais famosas do mundo. Quanto custa uma asa dessa? Varia muito, né, do pequeno para o avançado. Em média. Mas a partir de... $2,000. $2,000. É. Ok. Palavra final sua aí, né? Para quem está começando. É isso. Eu espero que desmistificar um pouco do que é um wingsuit. Aqui em Minas Gerais, infelizmente, a gente não tem muitas áreas de salto. Mas venham conhecer nosso esporte, porque é lindo, maravilhoso. E quem puder patrocinar aí essa aventura... Repete aí o endereço, seu contato aí, ou... Meu Instagram é francisco.caos e venha fazer parte dessa aventura aí. Chega junto! Obrigado. Muito obrigado. Obrigado, Guilherme. Valeu.